Fala galera, beleza? Aqui é o Vitão, motorista Uber em BH. Já vou direto ao ponto do vídeo, tá? Sem enrolação, que eu tive que assistir uns 20 vídeos até eu ter uma ideia do que seria o problema. Esse banco do meu carro aqui, eu tenho um HB20S 2017, modelo Comfort Style, Comfort Plus 2017, sedã automático, o carro nave, bonito. Peguei ele com 30 mil km, mas o carro veio com nheque no banco, que eu vou falar com você, cara, tava me deixando louco. Tipo assim, quando você anda pouquinho no carro, tudo bem, mas quando você fica 12, 14 horas dentro do carro dirigindo, não dá. E o barulho tá aqui, ó. Olha, um senhor, que satanás. Olha o satanás na sua cabeça, olha. Olha lá. Então se você... E parece que é um problema crônico do HB20, tá? Olha lá. Então o que acontece? Já achei o grilinho. Vou comprar ali um WD-40. Tô aqui na porta da loja da mecânica do amigo meu. Vou forçar a nossa ferramenta dele aqui. Vou apertar esses parafusos. Vou ver o que acontece. Mas achei, ó. Você tentar me deixar louco. Aqui embaixo, ó. Nos negocinhos do cinto de segurança. Nas engrenagens do cinto de segurança. Não vai dar pra ver. Beleza? Eu tô pensando em postar aí coisas sobre os meus ganhos, a forma que eu trabalho, pra ver se dou uma ajudada a vocês aí, porque o Vitão é motorista top, né, velho? Eu sou top. Falou, gente, um abraço. Espero ter ajudado vocês, hein? Um abraço aí. Não vou postar depois nos comentários se eu conseguir resolver o problema.